dirigir, ó. Vai aprender a dirigir, ó, tonto da Júlia. Deus sou livre, ó. Pedro Levi tá que nem eu, ó. Tô firme, não, né? Você suma daqui, seus loucos. Se arranque daqui, ó. Esse cara caiu, não fez nada aí, ó. Só um cortinho, ó. Só um cortinho. Praga, dona, praga. Não tava dirigindo, tem que cair mesmo. Dá um golezinho, fecha a boca. Quer um golezinho aqui, ó? Aham. Tudo tá bebendo ainda essa hora da manhã? Tem que começar cedo, né? Não parei ainda. Nossa, vai lá de lá. É, mas é cedo ainda, né? Toma, Naguinha. É cedo? Essa hora aqui, né, mano? Daí tinha uma porra. Depois não quer nada, ó. 10 horas já bebeu. É que não emendei de ontem à noite. Ah, sim. Tá tudo certo. Eu fui, eu vou. Olha, não fui eu, cara. Eles que estão errados, louco. Olha ali, ó. Vai, pedra louco. Você bebeu hoje? Ah! Você bebeu hoje? Ah, eu vou negar, né? Vou negar. Bebeu? Só um pouquinho assim. Toma a cabeça. Não, ô senhor. Você é louco aí, ó. Ô senhor. Não fui eu, é ele que sabe. Ô senhor, olha só, não fiz nada, o louco, não, senhor, não, senhor, não, senhor, não, senhor, não, senhor.